Oi, Paula, Márcio, toda a família Canção Nova, bom dia para vocês. A gente está esperando o Márcio Mendes para o Canção Nova Abraça São Paulo também no início de agosto, né? Bom, agora nós estamos ao vivo, são 9 horas e 33 minutos. CN Notícias começando ao vivo aqui de São Paulo. Você acompanha aí agora imagens ao vivo da capital paulista, da Vila Mariana. Hoje uma manhã ensolarada, um céu azul, geladinha também, né? Bom, a gente começa hoje com uma boa notícia que dá esperança. A vacina de Oxford pode ter aprovação para produção ainda este ano. Além dela, tem ainda outras 5 iniciativas promissoras pelo mundo. Aqui em São Paulo começam hoje os testes com voluntários da vacina chinesa contra o coronavírus. Direto de Brasília, vamos saber sobre a proposta do Fundeb, o fundo que financia a educação básica, que pode ser votada hoje. E o ministro da Economia, Paulo Guedes, entrega a primeira parte da reforma tributária do governo. Vamos juntos até 10 da manhã. CN Notícias volta em apenas 2 minutos. E a esperança começa a apontar. A vacina de Oxford é considerada segura e pode ter aprovação para a produção ainda esse ano. Além dela, tem ainda outras 5 iniciativas promissoras pelo mundo. Quem conta essa boa notícia é a Vanessa Andrade, direto de Londres. A repercussão dos dados positivos da vacina criada pela Universidade de Oxford foi notícia ao redor do mundo. A revista científica The Lancet afirma que a vacina ela é segura. E em nota, Thomas More, um dos responsáveis do setor científico da Universidade de Oxford, afirma que a vacina ela é duplamente eficaz, que os voluntários tiveram um aumento de anticorpos e também nas células que ajudam a limpar a infecção do corpo. Atualmente, existem 136 vacinas em desenvolvimento no mundo. Quase 30 delas iniciaram os testes clínicos, porém menos de 10 estão na fase 3, que é onde deve ser comprovada a eficácia da vacina. A China atualmente está desenvolvendo 3 vacinas e uma delas tem parceria com o Instituto Butantan, que deve iniciar os testes da terceira fase essa terça-feira no Brasil. A Rússia também divulgou que tem uma vacina promissora, mas eles ainda não iniciaram a segunda fase. A combinação russa da vacina inclui o vírus resfriado com uma proteína que estimula o sistema imunológico, que é similar com as vacinas que estão em desenvolvimento com a China. Os Estados Unidos também divulgou que deve iniciar os testes da terceira fase em breve. O diferencial da vacina americana é que eles não estão usando o vírus como base, e sim um fragmento do código genético do vírus reproduzido em laboratório. Esse assunto da vacina também foi muito abordado durante a coletiva de imprensa da Organização Mundial da Saúde, ontem à noite, e o diretor executivo da Organização Mundial da Saúde, Dr. Michael Ryan, disse que é bom que estamos entrando em uma fase de descoberta da vacina. O fato do Brasil estar colaborando com os testes o coloca na linha de frente da distribuição da vacina para a população brasileira quando estiver concluído todo esse processo. A eficácia da vacina poderá ser 100% comprovada em novembro e a aprovação regulatória em dezembro. Isso significa que poderemos ter um Natal mais feliz e um Ano Novo muito mais alegre. Vanessa Andrade para o Canção Nova Notícias. Isso aí, Vanessa. A gente está na torcida, né? E aqui no Brasil, voluntários selecionados para participar da terceira fase de uma vacina chinesa contra o novo coronavírus começam a receber doses nesta terça-feira. As 20 mil doses chegaram ontem no aeroporto de Guarulhos. As doses foram encaminhadas ao Instituto Butantan, responsável por redistribuir a outros 11 centros de saúde para a vacinação de 9 mil voluntários. A testagem será feita em São Paulo, Minas, Brasília, Rio de Janeiro, Paraná e Rio Grande do Sul. Na capital paulista, 890 voluntários, todos da área da saúde do Hospital das Clínicas, vão receber as doses da vacina a partir de hoje. Eles serão acompanhados por 90 dias pelos pesquisadores. Se esse estudo, de fato, for concluído antes do final desse ano, e é uma expectativa real, nós poderemos ter essa vacina disponível para a população brasileira já no início do próximo ano.
E quando eu falo disponível, isso significa que nesse nosso acordo com a Sinovac, nós temos acesso já a 120 milhões de doses vacinais, que seria o suficiente para vacinarmos 60 milhões de brasileiros. Nas fases anteriores realizadas na China, o imunizante se mostrou seguro em 90% dos casos. A produção da vacina é uma parceria do Instituto Butantan com o laboratório chinês. Qualquer vacina que seja aprovada eficaz, quanto mais cedo possível, melhor. Porque, muito provavelmente, a gente teria duas, três vacinas disponíveis para poder escolher. E depois de dias, a gente fala agora de manchetes internacionais, depois de dias de reuniões e negociações, os líderes da União Europeia firmaram um acordo para combater a recessão econômica causada pela pandemia. Esse é um dos destaques do noticiário internacional. O destaque do jornal americano The New York Times diz: União Europeia faz acordo de 857 bilhões de dólares para combater a recessão do coronavírus. O pacote inclui medidas para ajudar os países menos ricos, como a venda de dívida coletiva e a doação de grande parte do dinheiro. O também americano The Washington Post destaca: Trump trará de volta as coletivas de imprensa sobre o coronavírus, na tentativa de reviver a campanha de reeleição. O anúncio do presidente Trump nesta segunda-feira de que ele ressuscitaria as coletivas de força-tarefa da Casa Branca é, segundo o jornal, o resultado de semanas de debates entre seus assessores sobre a melhor forma de reverter ou explicar a resposta fracassada do governo à pandemia. E o destaque do El País é: Christine Lagarde, presidente do Banco Central Europeu, afirma que a União Europeia deu um passo à frente e se une para ajudar os cidadãos. A Espanha receberá cerca de 140 milhões de euros do fundo para os próximos 6 anos, dos quais 72 milhões e 700 mil serão dados em ajuda direta, segundo anunciou o primeiro-ministro espanhol, Pedro Sánchez. E de acordo com o último boletim epidemiológico divulgado pelo Ministério da Saúde, o Brasil é o país com o maior número de recuperados da Covid-19. Hospitais de todo o país têm realizado iniciativas para levar alívio, né, àqueles que ainda lutam contra a doença. Na Santa Casa de Belo Horizonte, os que vencem o vírus recebem medalha e certificado de bravura. Levar esperança, conforto e celebrar a vitória dos que lutam contra a Covid-19. Muitas são as iniciativas de profissionais da saúde nos hospitais de todo o país para alegrar o coração dos pacientes internados por causa do coronavírus. Sem poder receber visitas em isolamento obrigatório, os pacientes são confortados por meio de iniciativas como essa da Santa Casa de Cuiabá. Em Belo Horizonte, a Santa Casa encontrou uma forma de levar alegria e celebrar a vitória dos pacientes que venceram a Covid-19. Marlon, que há 7 anos esteve internado para fazer um transplante de rim, agora venceu outra batalha, desta vez contra o coronavírus. Na verdade, já tinha uma semana que eu estava com sintoma, dando dor de cabeça, começou a dar um pouco de calafrio. Aí fiz o exame, deu positivo. Comecei a fazer o tratamento, graças a Deus, estou bem. Assim como outros pacientes que venceram a doença, Marlon recebeu uma medalha e um certificado de bravura. A gente queria celebrar a vitória dos pacientes nessa batalha contra a Covid-19. Então a gente resolveu criar uma medalha com os dizeres "Eu venci a Covid-19" e um certificado de bravura, que são entregues aos pacientes que recebem alta do Grupo Santa Casa BH. E o que a gente vê é muita emoção e muita alegria, tanto dos profissionais que entregam a medalha e o certificado, quanto desse paciente. Segundo o último boletim epidemiológico divulgado pelo Ministério da Saúde, o Brasil é o país com o maior número de recuperados da Covid-19. Mais de 1.400.000 casos, seguido dos Estados Unidos, com pouco menos de 1 milhão. Estar em primeiro lugar com o maior número de recuperados do mundo traz esperança a tantos que, assim como Marlon, desejam celebrar essa vitória. Eu
estava nem esperando de receber esse certificado, até mesmo a medalha. Fico feliz, muito uma história da minha vida e mais uma conquista da vitória muito boa. Só tenho que agradecer a Deus e os médicos. Isso aí, um vencedor, né? A gente vai para o intervalo a seguir. É, a proposta do Fundeb, o fundo que financia a educação básica, pode ser votada hoje. A gente segue com imagens ao vivo da capital paulista. A mínima prevista hoje é 13 graus e a máxima 27. A gente volta já. CN Notícias de volta, faltando 12 minutos para 10 da manhã. Vamos então a Brasília conversar com Otávio Martins. Hoje pode ser votada a proposta do Fundeb, o fundo que financia a educação básica, né, Otávio? Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos. Exatamente isso. A Câmara deve pautar aí nas suas votações o Fundeb, né? O Fundo de Investimento para a Educação Básica no país. Essa proposta já vem sendo discutida há algum tempo. O governo ontem sinalizou uma movimentação sobre o que ele pretendia fazer com o Fundeb. A princípio, ele pediu que não tivesse o Fundeb no ano que vem, né? Que ele só retornasse em 2022 e que, a partir daí, a contribuição da União fosse maior, passasse para 23%, desde que 5% desses 23% fossem destinados ao Renda Brasil, que é o programa que vai substituir aí o Bolsa Família, que está sendo estruturado para substituir o Bolsa Família. Mas essa proposta não foi bem recebida no Congresso, que pretende, segundo o relatório da professora Dorinha, né, que é a relatora do projeto na Câmara, que pretende aí aumentar a contribuição da União no Fundeb de forma escalonada até 2026, quando os repasses da União chegariam a 20%. Então, deixar aí o Fundeb extinto por um ano, inativo por um ano, não está nos planos do Congresso. Então, o governo até recuou dessa proposta que havia feito. Então, a proposta deve ser colocada em votação da maneira como chegou aí o relatório da professora Dorinha. Então, mantendo aí um aumento escalonado até 2026, quando a contribuição do governo pode chegar aí a 20%. O governo também sinalizou aí com a parada dessa votação, dessas negociações, até que o ministro da Educação, Milton Ribeiro, restabelecesse a saúde, já que ele foi diagnosticado com o coronavírus, né? Mas as negociações não avançaram e o governo deve mesmo aí não mandar uma proposta, e a proposta deve ser analisada mesmo a da Câmara dos Deputados. Outra movimentação importante aqui em Brasília hoje é a entrega da proposta também do governo da reforma tributária. Já tem algum tempo que o governo promete que vai enviar essa reforma e ainda estudava, ainda acertava alguns pontos, e hoje ela deve ser entregue aí pelo ministro da Economia, Paulo Guedes, ao presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, e também ao presidente senador Davi Alcolumbre, presidente do Senado, né? Essa proposta do governo, ela não vai levar agora a criação de um imposto aí sobre transações eletrônicas, que seria nos moldes da CPMF. Isso caiu muito mal no Congresso, então o governo preferiu deixar de fora, nesse momento, essa proposta, não vai mandar agora essa proposta, porque pode ser que atrapalhe o andamento da reforma tributária no Congresso Nacional. O que deve ser discutido agora é uma unificação do PIS e COFINS em um imposto único com a alíquota de 12% ao ano. Então, essa unificação deve ser feita. Ainda não existe consenso formado, uma opinião certa sobre a reforma tributária, porque o governo só sugeriu que esses dois impostos fossem unificados, mas os parlamentares também que o PIS, o PIS e COFINS sejam também unificados de uma maneira mais inteira. Então, ainda vai haver alguma discussão sobre a reforma tributária, com certeza. Otávio, obrigado pelas informações, mas eu quero fazer mais uma pergunta, né? A gente falou agora há pouco que o Brasil é o país com o maior número de recuperados da Covid-19, mas a gente sabe ainda que são muitos que ainda estão com a doença, são muitos, muitas mortes registradas. Atualiza para a gente essas informações. Claro, é exatamente isso. O país
graças a Deus, continua aí sendo o primeiro em número de pessoas recuperadas. A gente já tem mais de 1 milhão e 400 mil pessoas que conseguiram vencer o coronavírus. Infelizmente, 80 mil pessoas morreram em decorrência da doença. E o Brasil ultrapassou a marca de 2 milhões de casos confirmados. A gente tem aí cerca de 2 milhões e 200 mil casos confirmados do novo coronavírus. A gente sabe que em alguns estados os casos ainda estão aumentando, em outros eles já atingiram ali um platô, que é aquela média estável de casos e também de mortes. Então, a gente sabe que o país está passando por um momento diferentes em cada estado, mas a gente está vendo que estamos alcançando uma média estável no aumento de casos e mortes. Esperamos aí que agora a gente consiga chegar na queda. Isso aí, Otávio. Obrigado pelas informações. E a gente segue agora com a previsão do tempo. Olha, um incêndio de grandes proporções atinge a Serra da Mantiqueira desde o final de semana. A área turística é conhecida como Pedra da Mina e fica no sudeste. Infelizmente, não há expectativa de chuva para a região. Vamos ver então como fica a previsão do tempo para hoje. A terça-feira segue com tempo bem seco no sul do Brasil. O sol brilha forte nos três estados e não chove. O ar continua muito seco no sudeste. Faz calor e não chove. A umidade fica baixa nas horas mais quentes do dia. Tempo seco também no centro-oeste. O sol brilha forte em todos os estados e no Distrito Federal e não há condições para chuva. Já no norte, a chuva persiste. Chove entre o Amapá, Roraima, Pará e Amazonas. A chuva é isolada, mas pode vir com forte intensidade. No nordeste, o sol aparece, mas ainda chove em alguns momentos, no litoral da Bahia e de Sergipe. A seguir, tem dicas para ajudar no relacionamento dos casais. O intervalo é rapidinho, a gente segue com imagens ao vivo aqui da capital paulista. Olha, membros da nova direção da Faculdade de Direito Canônico daqui de São Paulo tomaram posse em seus cargos na segunda-feira. Os novos membros comentaram a expectativa para a direção da primeira Faculdade de Direito Canônico do Brasil. No dia de ontem, em sessão acadêmica, presidida por sua eminência reveríssimo cardiólogo Pedro Scherer, foi realizada a posse canônica da nova diretoria da Faculdade de Direito Canônico São Paulo Apóstolo da Arquidiocese de São Paulo. A nossa diretoria está composta pelo padre Everton Fernandes, que é da Arquidiocese de São Paulo, agora diretor da faculdade, pelo padre Ricardo, que também é da Arquidiocese de São Paulo, e assume como vice-diretor, e por mim, que sou o padre Leite Clay, assumo a função de secretário-geral e sou sacerdote da Congregação dos Legionários de Cristo. Nós nos predispomos a continuar essa rica e bonita história da Faculdade de Direito Canônico, colocando a nossa vida, unidos a todos aqui que trabalham nessa instituição, a serviço da vida e da missão da Igreja de São Paulo, e também especialmente do Brasil. Tá aí, parabéns para a nova diretoria da Faculdade de Direito Canônico aqui de São Paulo. A gente muda de assunto agora, vamos falar de família. Você é casado, casada? Como tem sido conviver nesse tempo? Para muitos, não tem sido fácil. Estudos apontam que durante a pandemia tem aumentado os casos de violência doméstica. Por isso, a nossa equipe foi atrás de um casal, e esse casal dá dicas para ajudar no relacionamento. Nesse tempo de pandemia, a gente tem descoberto mais ainda a importância do diálogo. A gente se depara muitas vezes com situações, a gente na mesma casa, criança falando, barulho do aspirador de pó, a comida, a panela de pressão. Muitas vezes a gente acaba se chocando com o nosso cônjuge, né?
Então, um bom diálogo é fundamental para que a gente possa se entender, azeitar situações, passar por elas sem deixar marcas, né? E algumas dicas a gente tem para poder partilhar com vocês sobre isso, que a gente tem experimentado na sua própria vida, né? Uma dica importante é que a base do diálogo é a escuta. Então, para a gente pensar como eu estou escutando meu esposo, meus filhos que estão na minha casa. Uma outra coisa que é importantíssimo é que dentro de um diálogo, muitas vezes a gente se trata o outro como se fosse inimigo. Ele não é meu inimigo, a gente tem aquela questão pontual que a gente não está conseguindo resolver, mas tratá-lo como amigo, né? Não esquecer que ele é meu parceiro, minha parceira, minha esposa, meu marido, né? E por último, a importância de falar a partir do que eu sinto e das minhas necessidades, sem acusação, sem julgamento, e assim realmente poder crescer nesse diálogo, né? Com essa escuta, com essa parceria e falando a partir dos nossos sentimentos. Quando a gente tem essas três dicas, é muito legal a gente pôr isso em prática. Sobretudo, a gente tem feito isso pelo menos uma vez por mês. A gente acende uma vela, faz uma oração, pede o Espírito Santo. A gente cria esse, dentro desse momento de oração, fica muito mais gostoso, né? Nem sempre essas conversas são fáceis, porque às vezes para você mudar o rumo de alguma coisa importante na nossa vida, às vezes dá trabalho, né? Às vezes ouvir uma crítica do seu marido ou da sua esposa dói na gente, né? Mas quando a gente quer construir isso dentro dessa dinâmica que nós não somos inimigos, escolhemos para estar junto, né? Estamos dispostos a ouvir o outro, né? E também falar a partir dos sentimentos, né? Como é que eu me sinto nessa situação? A gente consegue melhorar a nossa relação, né? E isso a gente tem experimentado na nossa vida. Esperamos que essas dicas sejam boas para vocês e que vocês possam passar não só a quarentena, mas a vida de vocês através de um bom diálogo para uma construção de uma relação saudável. Valeu, obrigado aí pelas dicas, né, para os casais. E a gente encerra esta edição do CN Notícias convidando você para ser um amigo que abraça a evangelização. Acesse as redes sociais, @CançãoNovaSP, e saiba como participar. Faltam só 10 dias para o evento Canção Nova Abraça São Paulo. Quanto mais gente, maior vai ser o nosso abraço. Acesse também saopaulo.cancaonova.com. Um ótimo dia para você. A seguir tem o programa Cantinho da Criança.